gravadora dos paredões. Você já foi de A a Z dos meus contatos, já revirou todas as conversas de cima pra baixo, e não viu foto, não viu vídeo, não viu nada suspeito. Mas o erro do errado é achar que faz tudo direito. Mas um detalhe não escapou do meu olho: ela cismou com um contato diferente e disse: fala com ela agora na minha frente, e manda um oi aí pra eu ver ela falando com você, pra me ver o grau de intimidade. Se nada a ver, tem mesmo nada a ver. E manda um oi aí pra eu ver o que ela vai responder. Cê tá um passo de uma mensagem de mostrar que você vale ou vai me perder. Aí o que é que eu vou fazer? Bota pra tocar Montana Paredão, Glicose, o doce dos paredões. Paredão Records, a gravadora dos paredões.